Salve, salve, galera, Bismarck na área, beleza? É o seguinte, meu povo, como vocês viram aí, rapaziada, no título aí, na capa, eu vou levar o golzão ali pros meus parceiros Wesley e o Alves. Falei errado. Wesley Alves e o Jorge 44, pra eles poderem ver como é que ficou o somzão no gol, beleza? Como vocês viram nos vídeos anteriores aí, eu instalei o somzão aqui no golzão. Instalei aqui uma caixona com 2 alto-falantes de 12 e uma corneta, beleza? Tô fazendo pra me poder comprar um Twitch que tá faltando lá. E o somzão ficou brabo. O golzão tá aqui, ó, limpinho. Acabei de fazer uma limpeza nele daqui a pouco. Ah, daqui a pouco não, agorinha fiz uma lavagem nele. Vou mostrar aqui pra vocês verem aqui como é que tá, ó. Ó a bichana como é que tá aí. Só o ouro, moleque doido. Aí eu vou levar lá. Nós marcamos ali na pista de kart. Marquei com eles ali, eles disseram que já estão descendo pra lá, beleza? Eu falei pra eles, me espera lá que eu vou chegar com o golzão já batendo forte já, pra poder filmar a reação deles, fechou? Galera, hoje tá eu e o Jorge aqui. Fala aí, Jorge, o que nós vamos fazer aqui? Então, o Bismarck falou pra nós que é pra nós vir pra pegar a reação de uma surpresa que falou que vai fazer pra gente. Eu acho que, sei lá, mano, eu acho que... O que você acha que vai ser? A única coisa que ele falou pra gente, galera, é que ele colocou um acessório novo no Gol, no carro dele. Ele falou que fez um projeto, falou assim, ó, combinou com nós aqui certinho pra nós vir pra pegar a nossa reação real. É um negócio que ele falou que ia trocar no carro dele, que é os negócios da seta. É, só que ele postou um vídeo da seta fumê lá que ele postou. Eu acho que pode ser alguma coisa referindo a isso. Ele falou que o próximo negócio ia ser uma coisa mais ou menos assim. Eu não sei. É que ele já... Ele mandou nós vir pra cá, nós combinamos pra vir aqui. E ele falou que vai chegar aqui e vai mostrar pra nós. Então... Tô chegando aqui, rapaziada. O somzão tá batendo daquele jeito. Vamos ver se os caras já estão ali. Nós marcamos na rua ali embaixo ali, a pista de kart já é ali atrás. Vou chegar já daquele jeitão. O somzão batendo daquele jeito. Acho que é aqui, ó. Virar aqui. Olha os manos lá. É isso aí, galera, ó. Nós acabou de chegar. Olha lá, Jorge, fala aí, Jorge. Eu acho que é a seta mesmo, só pode. Olha lá, galera, tá vindo o golzão brabo. Mano. Nossa, dá só uma olhada, rapaziada, ó. A gente não sabe o que que é. É o som, doido. É o som. Ah, mentira, galera. Dá só o escutador. Chama. Pega. É o golzão som. Tá bravo, hein? Ah, mentira, você tá doido. Ó o brabo aí, o golzão aí, rapaziada. Nem tá batendo forte ainda, tá daquele jeitinho ainda. Cadê? Vamos abrir lá o porta-malas pra vocês verem lá. Nossa! Olha isso, rapaziada! Caraca, galera! Aumenta. Olha só, rapaziada! E aí, Jorge? Brinca, meu. Nada a ver com o que eu tinha falado. Ei, põe no talo. Você tá doido? Galera, muito monstro, galera! O som do golzão! Nossa, rapaziada! Você é louco, papai! Ficou top, ficou show! E não tá batendo filé porque o módulozinho é fraco, entendeu? Vou apoiar um módulo mais forte, vou apoiar um módulo de 400, aí você vai ver bater top, tá, filho? Você é louco? Achou que ficou filé? Você é doido, né? Ficou massa demais, hein? Eu tinha falado com ele aqui. Quase que você bate, hein? Tinha falado com ele aqui agora, não foi assim? Ia ser o negócio da seta que você tinha trocado pra nós. Sempre você trocou a seta? Aham. Porque os pontos pra gente ia ser um negócio pra mim com a seta? Isso. Nada a ver. Rapaz, a bichona ficou top, hein? E só falar pra vocês que essa caixa de som, com instalação e tudo, eu gastei R$520. Nossa, ficou Tô te falando. Detalhe, tá saindo nas portas lá também. Tá saindo lá nas portas e tudo. Você andando dentro do carro, o bichão é outra pressão. Vai lá, fecha lá e entra lá pra você ver. E dá um gás. Vai lá. Entra, pô, entra. Vamos fazer aquele rolezão brabo pra vocês verem. Então pega esse daí. Deixei a chave na moto. Nada, vamos só dar um rolezinho aqui mesmo. O golzão tá ficando daquele jeitão devagarzinho. Você é louco. Você quer que filma daqui, de trás também? Opa, pode filmar tudo aí.
não, velho. Ficou bravo, hein? E agora ficou tão bom que você não consegue nem escutar o carro. Galera, ficou nervoso o som, galera. Ficou bravo. Nossa. Ó. Ficou bravo, galera. Ficou bravo. O volantão, rapaziada. Ei, ficou top, hein? Ó o volantão, rapaziada. Cheguei gelaga. Eu tô aprendendo o bagulho. Ei, vai mandar drift, Na moral, tá indo na moral, mas só dá pra fazer também na estrada de chão, porque no asfalto os pneus tá liso, né? Tá careca, aí fica foda. Aprendendo a fazer drift. Eu sabia que você ia fazer isso. Eu vi que você põe na mão. Você viu, né? Eu paguei pra fazer, quer ver? Mas e aí, o que vocês acharam do som? Louco, Não, ficou top, bravo, doido. ficou bravo. Você vai ver? Ficou top, tá? Vocês vão ver Mesmo. bravo, é depois que eu fizer a instalação do outro modo. Vai colocar outro modo Vou ainda? colocar que aquele módulozinho ali, ele é de 250. Aí ali os dois falantes é 500 watts os dois. Como? E a cornetinha é 100. Aí eu vou colocar mais um twist que tá faltando, vai dar mais 100. Ou seja, vai ficar tudo com 600 watts, com 700 watts. E eu vou colocar um módulo de... Vou ver se eu consigo colocar um módulo pelo menos de 500, entendeu? É pra doido, poder é? aguentar, que aquele de 250 tá Ah, batendo. não, pra mim já era o suficiente pra mim. Daquele jeito aí, né? Você é louco? Toma, ó o rap. Ó o borrachão pulando. Manda o videoclipe pesado ali. É, né? Toma. Por isso que eu tô falando, se eu colocar o... Olha lá. Não, vibra tudo, vibra tudo. Aham. Vocês vão ver depois que eu instalar o outro módulo e a cornetinha do tweet ali. Vai jogar longe, vai tremer tudo. Vai, colocar um tweetão. Vou ver se eu coloco pelo menos um de 100, um fraquinho. Já vai dar um top, cê é doido. Aí, rapaziada, o solzão ficou brabo, o golzão tá ficando devagarzinho. Eu nem imaginava, galera, que ia ser um somzão bravo. nem imaginava. Eu não imaginava. A hora que veio vindo da esquina ali, ó. Já escutou vindo? Sem contar que nós Isso tava aqui, tudo passou fechadão, carro, né? Passou um carro de som ali na outra rua, ele o Wesley falou bem assim. Eu acho que só pode ser o Bismarck sem gracinha. É, foi. Ele falou. É isso aí, rapaziada, o solzão ficou brabo, os manos pirou, cê é doido. Depois que eu fizer... Deu pra escutar de longe. Dá pra escutar, pode escutar. O carro com o vidro ficou tudo fechadinho, porta-malha e os vidros. Eu coloco um voluminho assim no 40, já dá pra sentir a pressão de longe, você tá doido. Olha lá o envelopamento do tetão, ficou brabo, filho. O envelopamento aqui do teto. Break piano, moleque. Ele ficou monstro. Lacrando devagarzinho, né? Lacrei os vidros, lacrei o teto. Ficou massa, hein? Carlotinha, daqui a pouco nós vamos ajeitando mais. Ficou massa, hein? Demais mesmo. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Deixe seu like, se inscreve no canal. O link dos parceiros tá aqui na descrição, do Jorge e do Wes, fechou? Somzão ficou daquele jeitão, brabo. E é isso aí, meu povo. Vamos com tudo daquele jeitão. Canal Nível 99 de Paraná. Valeu, valeu. Fui!